Fala rapaziada, beleza? Giovanni aqui, trazendo, né? Primeiro vídeo de 2015. 2015. Oh Jesus, primeiro vídeo de 2025. E hoje eu vim fazer aqui um unboxing. Sempre meu irmão falava pra mim: Ah, Giovanni, você compra os trem, pode fazer unboxing no vídeo. Era pra mim fazer um unboxing dessa fonte que eu comprei pro meu PC, 650 watts. Foi o modular da Corsair. E ela tem RGB, os trem, enfim. Eu não fiz. Tem um tempo ela já que eu tenho ela, mas enfim. Hoje eu vim aqui trazer esse vídeo aqui pra mostrar esse teclado que eu comprei. Não liga muito, tô em cima da minha cama aqui mesmo. Tem uma caixa da minha placa-mãe aqui, enfim, do meu PC. Porque na minha mesa ali tá uma bagunça, enfim. Aí não quero estar mostrando muita bagunça, aí o foco mesmo é mostrar esse teclado que chegou, que eu comprei lá na Kabum. É uma loja chamada Victor Imports. É um teclado que é lá de fora, importado. Aí eu resolvi comprar ele aqui no Brasil mesmo, para essa loja. Tava saindo mais em conta. Eu somei em compensação a taxação. Outro produto que eu comprei também, que eu quero ver se eu trago o vídeo. Aí, enfim, comprar aqui com os custos daqui, como fala, com as importações daqui já tava saindo mais em conta, sabe? Do que comprar lá fora no AliExpress, ia subir muito mais o preço. Aí comprei aqui, enfim. Eu não vou falar ainda o que é. Eu quero trazer um vídeo mostrando também. Tá de noite, por isso que a qualidade tá um pouco zoada. Acabei de chegar do trabalho, enfim. Fui buscar hoje lá no correio também esse teclado. Se eu não me engano, eu tinha um teclado da Redragon, fiz. Enfim, vou dar um jeito de botar ele na tela, hein. Acabei vendendo ele. Fiquei um bom tempo com ele. Era 60%, esse aqui também 60%. Enfim, eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês. Rapaziada, não liga muito minha voz de cansado. Como eu disse no início ali, acabei de chegar do trabalho. Tô um pouco cansado. Eu vou dar um jeito de abrir esse pacote que vem embalado o teclado. Eu falei algumas coisas meio empolgadas no início aí, então não liga muito. Mas eu tinha um teclado da Redragon, fiz. Rainbow, 60%, teclado game, switch azul. Esse aqui é um CK61, switch Wellon. Acho que é o primeiro switch Wellon que eu vou ter. Que eu quero ver como vai ser a digitação, o som. Vi uns vídeos, eu até gostei. Era um teclado que eu queria bastante. Mas vou dar um jeito de abrir essa embalagem que veio bem empacotado. Recapitular também, eu falei no início meio errado. Não sei se eu vou cortar ou não, ou depende como eu vou editar esse vídeo. Mas eu falei que eu comprei lá na Kabum. Sim, eu comprei na Kabum. Ela estava anunciando esse teclado. Esse caminhão não da Skylong, Sulong, acho que é Sulong, acho o nome da loja. Da marca, né? Da que produziu o teclado. Aí acabou, anunciou o teclado, mas quem tinha mesmo era uma loja chamada Victor Imports. Só que aí a anunciante era a Kabum. E também é a primeira vez que eu tô trazendo esse tipo de vídeo, primeiro unboxing minha. Não tô tão familiarizado, né, para fazer esses vídeos. Por mais que eu seja a especificação do teclado, tudo, pesquisei bonitinho. Eu não vou ficar falando tudo nisso. Eu só tô muito ansioso mesmo para ligar ele ali, para ver como ele tá. Para testar o barulho, os trem, o tempo de resposta dele. Voltando aqui, rapaziada, já tirei o pacote. Tá aqui, Skylong. Meio tipo um RGBzinho ali. Né, RGBzinho, eu esqueci o nome desse efeito. Enfim, esqueci o nome. Esse efeito colorido, é bonitinha a caixa dele. Skylong, né? Skylong. Ele é lá da China, se eu não me engano. Acho que tava até escrito aqui Made in China. Tá aqui. Bem amassado aqui. Essa caixa aqui, ó. Tá vendo? Eu acho que é na hora da transportação. Espero que ele, né? E ele só veio com essa caixa. Espero não ter danificado nada do teclado, nem nada. Tomara a Deus, né? Que não tenha prejudicado nada do teclado. Porque ele só vem nesse... Eita. Só vem nesse pacote aqui e já veio a caixa dele. Vou continuar abrindo aqui. Ele já foi aberto, tá vendo? Não sei porquê. Enfim. Vou dar um jeito de abrir aqui com a mão. Só. Deixa eu ver. Como que faz. Tá um pouco difícil aqui. Porque eu tô com a minha mão esquerda.
Tá aqui o manual dele. 61 tecla. Eu vi lá mesmo. Ele é o CK61. Onde que tá escrito? Tá aqui, ó. GK61. É na cor branca. Switch Wellon. Deixa eu ver se tem alguma coisa sobre o switch dele aqui do manual. Que é o CK61. Tá o manualzinho dele aqui. Aqui é as keycaps dele. Como que ele foi construído e tudo mais. Ele é o switch Wellon. Ali tá o switch roxo, o azul, o marrom, enfim. Aqui é as builds que você pode fazer para ele. Aqui tá o site da Skylong. Enfim, todo o manual aqui, todo bonitinho, completo. Bem bonito esse manual. Coisinha eu vi lá nos vídeos e lá quando eu tava comprando tinha. Tá tudo em japonês, né? Enfim. Aí da China, né? Aqui tá o bichão. Espero dar um jeito de tirar ele dali de dentro agora. Não vou conseguir tirar ele com a mão. Pausar o vídeo aqui e vou ver. Aí, rapaziada, acabei de tirar ele do pacote ali. Tá ele aí. Ele não é a BNT, né? Como ele é importado. Então vai ter algumas coisas em inglês. Eu não sei se era pra ter esse option aqui. Se eu não me engano, quando eu comprei não era pra ter isso aqui não, rapaz. Ou era. Enfim, não lembro. Acho que era pra ter sim. Esses atalhos. Tem que baixar o software dele também. Pra configurar o RGB dele. Ele é o switch amarelo. Dá pra você escutar o barulhinho como que é. Sabe? É um barulho bem mais satisfatório, eu diria. Sei lá. Eu gosto do switch amarelo. A primeira vez quando eu vi ele. Ele não tem pezinho, não tem nada. Enfim, 60%. Parece ser pequenininho. Não é pequenininho. Eu vou tentar tirar aqui uma keycap dele. Aí na caixa dele veio o que? Veio esses dois switch. Tá vendo? Dá pra ver que tá o switch amarelo ali dentro. Não vou abrir agora não. Vou tentar tirar uma keycap daqui pra ver o switch. Achei pouco. Duas só. Eu vou até ver alguns vídeos se vem mais ou não. Pra ver se o meu vem mais ou não. Ou sei lá. Vem mais pouco. Ou se, enfim. Deu pra entender, né? Eu tô meio bugado. Quero ver se da galera vem mais que o meu. Porque quando eu comprei o Fix da Redragon, se eu não me engano, veio 6 switches. Esse aqui só veio 2. Enfim. Cabo USB-C. Ele não é sem fio. Tá o cabinho USB-C aqui. E é bem da hora onde conecta. É aqui. O outro que eu tinha era na lateral que conectava. Era branco também, o Redragon. Veio esses parafusos aqui e só. E o removedor do switch e da keycap. Isso aqui é a primeira vez que eu vejo esse removedor desse jeito assim. Eu tenho até ver como que ele funciona. Se ele remove os dois ou... Porque o da Redragon vinha um vermelhinho. Quem teve o Redragon sabe o que eu tô falando. Ele vem um vermelhinho e depois vem um de metal para você tirar o switch da placa do teclado. Eu vou ver aqui, vou abrir aqui, vou tentar tirar uma keycaps aqui, só vou pausar o vídeo aqui. Aqui, rapaziada, olha o switch dele ali, switch amarelo. E se eu não me engano, esse switch aqui, o tempo de resposta desse teclado aqui é 1 milissegundo. Tipo, se acionou, ele já dá o comando lá no seu computador, ou no jogo de FPS que você tá jogando. Aí eu tirei aqui ele, e ali tá o switch amarelo. Eu vou ligar no computador livre, o RGB, baixar o software e mostrar ele ali. Tanto aqui mostrando o RGB dele pela câmera. E o software ele eu dou um jeito de gravar o painel lá no meu PC. Rapaziada, eu voltei aqui pra falar. Igual eu vi lá. Eu vou até colocar uma foto. No começo eu até tô em dúvida sobre esses atalhos que tem aqui. Sobre esses dois nomes. Tipo, já tem um contra ali. A gente já sabe que é contra, tá escrito. Tem uns atalhinhos ali. Tem esses aqui. Isso aqui era pra ser uma seta só. Essa seta que tá aqui, ó, tá vendo? Era pra ser em cima. Eu vou mostrar a foto como que eu comprei. Onde eu vi lá, né? Quando eu vi no anúncio. Não tava escrito aqui esse Alt Command ou esse Option, não.
Enfim, não sei por que veio desse jeito. Mas qualquer coisa é só comprar as keycap, né? E trocar, se eu quiser, né? Mas enfim, questão de estética também. Eu vou colocar ali o S de volta. E vou colocar ele lá no, no PC. Acabei de plugar ele ali no computador. Olha o RGB dele, que lindo. RGB é muito lindo. Vou baixar o software aqui. O software dele para configurar o RGB. Como eu falei para vocês. Mas cara, é bem bonito mesmo. Eu acho que dá para mudar algumas coisas por aqui, cara. Se eu não me engano é FN. Será que aqui? Opa. Ah, essa aqui fica as teclas. Deixa eu ver. FN. Ah, tá vendo? Dá pra ir mudando, cara. Deixa eu ver isso aqui. Aqui desliga. Aqui é os modos. Não, acho que esse aqui é o modo. Quando você clica ele fica tipo ondas. Enfim, dá pra configurar por aqui, segurando FN e aquele botão ali. Ou, opa, tem aqui também. Ou só pelo software dele. Nossa, é muito rápido, quando acabei de apertar ele já responde. Eu quero testar ele no jogo de FPS para ver no Strafe, para ver como que vai ser. Mas enfim, eu vou baixar o software aqui e vou tentar colocar uma configuraçãozinha maneira aqui. Acabei de baixar o software aqui. Ele vem todo japonês assim. Acabei de instalar o software, ele desligou aqui os LED do PC. Tá tudo em japonês ali. Só apertar aqui na bandeirinha aqui para colocar em inglês, se eu não estiver enganado. Aqui, colocou em inglês ali, esquece. Fica muito mais fácil de você configurar ele. Enfim, aqui tá as opções que você pode colocar. Full red. Full red. Será que tá em vermelho? Cadê? Tem a ver como funciona também esse software. Eu não sei muito bem, né? Cara, olha o barulhinho que ele faz, cara. Na digitação. Eu descobri aqui, mano, como coloca aquele efeito porpoise, que lindo, cara. Nossa, mano, muito lindo, mano. É muito simples, cara. Muito simples mesmo. Era só apertar aqui, ó. Deixa eu ver. Drive 1. E não aplicar aqui, cara. Tá ligado? Quer ver? Eu colocar full white lá. Tá roxo ainda, né? Tá roxo. Apertar, viu? Full white, tá vendo? Full blue. Toda azulzão. Bonitaço. Bacana, né? Magic Waves. Deixa eu ver se é Magic Waves. Como que fica? Mano, muito top, cara. Mas um que eu gostei, cara. Cara, mas é muito maluco, cara, esse teclado, cara. Full red, full purple. Full purple, né? Roxão aqui. Bacana, velho. Vou dar um aplicar aqui. Um save. E é isso. Tá aí, pronto, cara. Então esse foi um box, rapaziada. Foi mal pelo ânimo. Prometo que no próximo, que eu acho que chega amanhã. Fé em Deus, vai vir amanhã. Se caso não chegar amanhã, o próximo produto ele vai ter que voltar lá para Espírito Santo para depois voltar para cá de novo. Vou ter que pagar outro frete. Mas enfim, esse é o teclado meu de 2025, GK61 da Skylong. Esse aqui é meu G203. Enfim, tá aí. Um box foi feito, rapaziada. Esqueci de falar o preço. Na gringa você vai achar muito mais barato. Aqui no Brasil ele tá custando 700, quase 700 reais, 650. Dependendo do frete, enfim. Enfim, Switch Wellon. 1 milissegundo. Que mais que eu posso falar pra vocês? Deixa eu ver. Tem muito o que falar, rapaziada. Primeiro unboxing meu aqui. Poderia ter lido tudo, mas eu tô muito cansado mesmo. Já é 8h36 da noite.
Eu, enfim, acabei de chegar do trabalho, enfim, isso também não importa, mas, né? Eu acho que só vou ter que mudar ali no computador, como ele é... Coloquei ele em inglês e ele não tem a BNT2 português, eu vou ter que colocar ele em inglês ali, a digitalização pra tá funcionando 100% o teclado, né? Tipo, se eu quiser dar um comando e tudo mais. Mas aparentemente tá tudo ok, cara. Mas é isso, rapaziada. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí. Que mais? Deixa seu like, cara. Se eu tiver muito like, qualquer coisa eu trago o segundo. Quando ele chegar, né? Quando ele chegar. Mas é isso. Tá aí o vídeo. Enfim, uma coisa que eu falei também no vídeo, que eu falei que eu ia mostrar. Acho que dá pra até mostrar por aqui. Eu sou gravar a tela, enfim. Se eu tô com preguiça, sei lá. Mas é aqui, ó. Tá vendo que não tá escrito ali o Ctrl, o Option aqui. Tá vendo a setinha ali? Olha aqui como que vem nesse aqui. É só seta pra cima, cara. E nas laterais, não era pra vir. Não era pra vir escrito Option, Command, Ctrl, não. Era pra vir só a setinha bonitinho, cara. Mas veio assim. Depois eu compro outra aqui que é tiro. Mas tá aí, rapaziada. Gostou do vídeo? Deixa seu like aí. Se inscreve no canal. Primeiro vídeo de 2025. Desculpa minha voz de morto. Mas é isso. Tá aí. Unboxing. Né, dos melhores unboxings que muita rapaziada já viu. Até que eu tô acostumado a ver. É o meu unboxing. Da minha forma, da minha maneira. Mas é isso. Tamo junto.